Achei bonito, viu? Ah, lindo. Achei lindo. Já, que achei lindo. Achei lindo. Achei lindo. Essa luz botou. Achei lindo, viu? Achei lindo. Fala, galera. Beleza? Aqui que fala o Luiz. E hoje estamos para mais um vídeo para o canal Monster Legends Brasil. Galerinha, no vídeo de hoje estou aqui no Monster Legends porque vou voltar com a série Em Busca do... no caso seria Em Busca do Fractbot nível 140, só que atualmente não temos mais o Fractbot no PVP. Agora é a Fire Malice, então, em busca da Fire Malice nível 140. Como é que funciona essa série, pra quem não está lembrado? Basicamente é a série onde eu ataco no PVP em busca de baúzinhos pra pegar as células do monstro que está no PVP e mandar ele pro 140 até o final da temporada, beleza? Será que nessa temporada a gente vai conseguir colocar a Fire Malice no nível 140? Eu não sei. Nesse vídeo vou atacar aqui no PVP, conseguir 3 baúzinhos e no final a gente vai ver aí, porque eu já tô quase conseguindo mandar ela pra 2 estrelas e talvez nesse vídeo eu já mande. Então já adianta pra caramba, beleza? Se você quer mais vídeos dessa série, não esquece do seu like nesse vídeo. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Ativa o sininho se não tiver ativado, pra quando eu postar um vídeo novo você ser notificado. E compartilha também o vídeo com seus amigos, que você vai estar me ajudando pra caramba, beleza? Vamos lá então, pessoal. Já estou aqui no PVP, como você pode ver. O torneio termina em 8 dias e 22 horas, a temporada termina em 8 dias e 22 horas, mas se inicia outra temporada após esses 8 dias e 22 horas. E essa outra temporada também vai ter células da Fire Malice. São 2 temporadas com a mesma célula, com o mesmo monstro nos baús. Então a gente ainda tem muito tempo pra conseguir essas células, beleza? Olha só, tô com 6.781 troféus na Lendário 2 no momento. Pra pegar lendário 1 tem que estar com 7 mil troféus, né? Então a gente tá bem próximo até. Olha assim, ó. Belezura, belezura. Vamos fazer uns ataques aqui e vamos ver o que que vai dar, meu parceiro. Antes, deixa eu só abaixar o som do jogo antes que eu comece a ficar surdo, porque eu sempre fico surdo com esse som do jogo. Vocês já sabem como é que é, né? Olha só, desafio multijogador aqui. Eu tô com 225 pontos. Eu queria muito consegui esse baúzinho de nível 6, mas eu acho que vai ser difícil fazer 1.300 pontos, porque eu tenho que atacar muito no PVP e eu fico com preguiça. Se alguém quiser atacar pra mim aí, eu agradeço, mano. Mas vamos lá, pelo menos acho que aqui eu chego, nesse baúzinho de nível 5. Deixa eu mostrar quantas células eu tenho da Fire Malice já pra vocês. Olha só, notificação do Monster Legend, essa notificação sempre atrapalha tudo. Olha só, pessoal, quantas células da Fire Malice eu já tenho, mano. Olha só... 85/250, isso mesmo. Se eu ganhar aí mais 100 e poucas, né, quase 200, tira 35 de 200, né? Se eu ganhar mais 165 células, eu consigo mandar a Fire Malice já pro nível 120, porque ela já tá no 115, né? Inclusive meu panda aqui, ó, galera, tá indo pro 120, né? A review dele chega hoje à noite aí no canal, inclusive. E a Fire Malice, olha só, já gravei review dela, tá bom? Anteontem. É, foi anteontem. Fire Malice tá aqui, ela já tá no 115. A review dela foi no 130, mas ela tá no 115. E pra uma dela pro 120 aqui, falta pouquíssimas células. Então vamos ver se a gente vai conseguir essas células. Essas 165 células que faltam pra já mandar ela pro 120 no vídeo de hoje. Vamos abrir esse baúzinho aqui de nível 1, nível 2, quer dizer, né? Vê aí 5 células da Fire Malice e... 10 células do Kaori épico. E vamos lá que a gente vai fazer 3 ataques e ver quais baúzinhos que a gente vai ganhar. Eu espero muito que venha bastante baúzinho de nível 5 e de nível 6, que são os maiores aqui. Então me desejem sorte, por favor, galera. Vamos lá então, meu parceiro. Quero continuar. Primeiramente eu quero vencer as partidas, né? Depois de vencer as partidas, a gente vê o que que vai vir, porque as partidas estão bem difíceis. Olha só como é que tá difícil essa partida, galera. A partida mais difícil que eu já vi na vida. Partida muito difícil, mano. Já pensou se ver um baúzinho de nível 6? Já pensou, velho? Já pensou?
Mano! Caraca, velho! Eu não tô acreditando, mano. Mano! Ganhamos o baúzinho de nível 6 de graça, galera! Enfrentamos um carinha que colocou só um lendário de água nível 50, sei lá que nível que foi. A gente ganhou com um ataque e ganhamos um baú de nível 6. Fácil assim, velho. Eu agradeço o jogo. Muito obrigado. Vamos lá, que essa sorte continue. Já pensou vir outro, mano? Vamos lá, vai enfrentar o Ayman Side GH. Beleza, aqui tá uma batalha mais difícil. Nada que seja tão impossível assim. Acho que dá pra vencer tranquilamente. Beleza, já ativamos as recargas. Ó, minha câmera tá tampando um pouquinho aqui. Mas dá pra vocês verem, né, galera? Aqui do lado aqui da minha câmera, ó, atrás é uma tábora, né? Dá pra ver. Eu acho que eu vou até diminuir um pouquinho, porque talvez fica melhor pra vocês. Vocês que falam aí qual que fica melhor, galera. Mas eu vou diminuir aqui um pouquinho, porque talvez fica melhor, olha só. É, assim fica melhor, eu acho. Ah, mas fica menor minha câmera, né? Mas tá bom, tá bom, tá bom. Vamos lá, ganha mega provocação aqui. Maldição pra todo mundo. Agora que eu reparei que meu Kodama tá sem relíquia, mano. Tem que colocar as relíquias no Kodama, velho. Tô bobeando aqui, mano. Tô bobeando aqui, feio. Que meu Kodama tá sem a relíquia, a máscara, né, no caso. Mas tá tranquilo, a gente vai ganhar essa batalha aqui. Ele tá até com o ataque errado, velho. Beleza, Tabura morreu, ressuscitou. O bicho ali morreu, ressuscitou. Vamos matar a Tabura aqui. Vamos ativar aqui esse tantão de efeito no bicho pra ele morrer. E GG, meu parceiro. Vencemos mais uma. Vamos ver qual baúzinho que vai vir, meu parceiro. Bora, bora. Beleza. Eu não vou reclamar. É um baúzinho de nível 1. Mas eu já ganhei um baúzinho de nível 6 agora. Então não vou reclamar que veio um baú de nível 1. Porque eu acabei de ganhar um de nível 6, então tá muito brabo, tá ótimo ainda, tá ótimo, beleza? Tá ótimo. Vamos lá então fazer mais um ataque? Bora, let's go Kamol. Let's go Kamol então. Vamos enfrentar o Tendopen. Beleza, mano, isso aí assiste Naruto, hein? Tendopen, beleza, começamos. Eita, esqueci de equipar as relíquias, velho. Vou perder por causa disso, mano. Esqueci completamente de equipar as relíquias, galera. Ah, mano... Me lasquei, hein? Esqueci de equipar as relíquias, velho. Que raiva, velho. Que raiva, mano. Ô, raiva. Só por causa que eu esqueci, mano. Deixa eu equipar aqui essas relíquias logo. Antes que eu me esqueça. Máscara de Assastu. E... Máscara de Assastu. Tava tudo na Fae Malice. Olha só essa ladrona. Vamos lá, mano. Que agora a gente não perde, não. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos ver quem a gente vai enfrentar. Vamos enfrentar o El Pinchibone. Beleza. Eita, eita. Eita, que perdemos feio, mano. Que raiva, velho. A gente só pega cara mais forte que a gente, mano. Meu Deus, tá muito difícil isso. Isso tá muito complicado, mano. Tá muito complicado. Eu tenho que upar meus bichos logo, velho. Que eles estão nível 132, mas eles estão lento pra caramba. Vamos lá, vamos enfrentar o Craters. Esse aqui a gente vai ganhar, eu tenho certeza. Ah... O cara tem dois mega provocadores, velho. Da equipe de dois mega provocadores, é a equipe que é counter da minha. Porque eu não tenho duas remoções de efeito positivo, velho. Não tem como ganhar de equipe de dois mega provocadores. Não tem como. É impossível com essa equipe aqui minha, eu ganhar de equipe com dois mega provocadores. Vamos lá. Tomara que a gente tenha sorte agora. Vamos enfrentar o Sui Morgan. Ah! Aí não dá, né, tropinha? Aí eu gosto, troféu de graça, tamo junto é nóis. Vamos ver qual baú? Veio o baú de nível 1. Tá, agora eu já não gostei muito, né? Porque dois baús de nível 1 seguidos, aí já complica um pouco, né, jogo? Aí já complica um pouco, é um pouquinho de azar, mas tá tranquilo. Só nesses três baús que a gente conseguiu aqui nesse vídeo, olha só, tem 200 células da Fae Malice, mais 2 e mais 2. Então, no total, 204 células da Fae Malice já é o suficiente pra mandar ela pro 120, galerinha. Pro 120 ainda sobra, né? Sobram umas 50 por aí? Por aí, né? De células pra gente ainda, mano. Então, foi legal, velho. Esse baúzinho de nível 6 salvou, porque se não fosse ele, eu teria ganho 2 de nível 1.
E dá um baúzinho de nível 6, salvou com certeza, velho. Com certeza. E já garantimos a Faia Malice no nível... Eu vou até desbloquear aqui, galera. Vamos abrir agora, mano. Vamos abrir agora esses baúzinhos de nível 1. Vamos abrir agora, porque aí a gente já tem, né, mais dois slots pra lutar mais duas vezes, meu parceiro. Stonks. Eu espero que venham baús melhores agora. Bora enfrentar o Thomas, mano. Thomas. Beleza, vamos lá, Thomas. Vamos lá. Remover sua mega provocação aqui, Thomas. Ativar suas recargas. Me desculpe, mas foi necessário, Thomas. Foi necessário. Beleza, aqui a gente ganha mega provocation. Aqui a gente só tem que recarregar. Aqui veneno pra todo mundo e tira a resistência novamente de todo mundo. Belezura, maldição. Pra eles ficarem amaldiçoados, infectados. Beleza, aqui a gente tem que recarregar por enquanto. Aqui a gente pode recarregar também tranquilamente com a tábora. E aqui veneno pra todo mundo novamente. Siamis não morre, mas vai morrer. Não morreu. Não sei como não morreu, mas não morreu. Remove tudo aqui. Ativa as recargas de todo mundo novamente. E tranquilo, mano. Só esperar a morte deles. Vamos matar aqui já o Kaguya. Pra ele não encher nosso saco. Só recarrega, recarrega, recarrega. Ativa as recargas aqui do Daedalus. Pra ele não me matar. Recarrega, recarrega, recarrega. Próxima rodada o Daedalus já morre. Então vamos deixar ele morrer lá pros efeitos mesmo. Bora recarregando tranquilamente. Que aí ele já vai morrer pra maldição e pro veneno. E vamos ver qual baúzinho que vai vir, galera. Tomara que seja um baúzinho de nível 5 ou de nível 6. Ah, nível 2, mano. Nível 2 tem 5 células da fa... Ah, mano. Tô curtindo muito não, viu? Só esse baúzinho de nível 6 aí que salvou. Porque se não fosse ele, tava horrível. Ridículo de ruim esses baús. Vamos enfrentar o Cronos agora. Eita, tá usando lendário, Cronos. Tá usando lendário, Cronos. Meu Deus, Cronos. Tá usando lendário. Quem usa lendário ainda? Miseros. Miseros, que é o monstro mais ruim do jogo. Miseros, Cronos. Meu Deus. Meu Deus. Vamos lá, vamos lá. Carrega. Miseros. Recarrega. Opa. Morreu Miseros, velho. Ah, que pena. O Miseros morreu. Eu fico triste com a notícia dessa, galera. É muita tristeza o Miseros ter morrido. Veneno pra todo mundo. Só esperar agora o... esse cara aqui morrer, velho. Ragnarok, né? Esse War Master morrer. GG, meu parceiro. Vencemos mais uma. Vamos ver qual baúzinho que vai vir, mano. Vai, vem, baúzinho bom. Baúzinho bom. Nível 3. Nível 3. Ah, mano. Então nós conseguimos dois baús de nível 1, um baú de nível 2, um baú de nível 3 e um baú de nível 6. É, aí aqui tem mais 5 células e aqui tem mais 12 células. Ah, velho, eu vou abrir esse aqui de nível 2, eu vou abrir o de nível 2, galera. Vou abrir o de nível 2 pra gente poder jogar outra. Não vou gastar mais joia, não, essa é a última vez que eu vou gastar joia, tá? Porque senão eu fico pobre. Vou enfrentar esse carro aqui, mano. Ah, acho que tá tranquilo esse aqui, mano. Tomara, né? Tomara que esteja tranquilo. Ativa as recargas de todo mundo e... Eita, não tá tranquilo é nada, mano. Nos lascamos bonito, nos perdemos feio. Oh, meu Deus, tamo ferrado, galera. Tamo ferrado, isso... Opa! Mega possessão. Pena que só vai acertar nenhum, né? Aí trola. Beleza, maldição neles. Ó, esse especial pode ser que ajudou, hein? Vamos com calma, parceiro. Vamos com calma aí, que pode ser que dê bom, hein? Vamos lá, vamos jogar. Vamos jogar com calma. Remove tudo aqui. Veneno pra todo mundo. Tira a resistência de todo mundo. O problema é que eles têm relíquia que ganha resistência, velho. Isso que atrapalha tudo. Ativa as recargas de todo mundo aqui. Ah, meu Deus, esse deduto tem ataque sem recarga, velho. Que chato, mano. Tá, remove tudo aqui pra não encher o saco. Agora a gente pode aplicar fraqueza de natureza pra eles perderem mais vida com o veneno. Dedu morreu, ressuscitou. Sai daqui, Dedu. Já vamos matar ele aqui pra ele não encher nosso saco. Bombeta morreu. Morreu também, ressuscitou. Mas vai morrer também pra isso aqui, meu parceiro.
Ganhamos! Nossa, fiquei com medo de perder ainda, mano. Vamos ver qual baúzinho que vai vir, galera. Veio o baúzinho de nível 2, mano. De novo! Baúzinho de nível 2 de novo, cara. Mas ficamos aí, então, com 6.869 troféus na posição 1.166 do mundo. Falta aí... 121, né? Não, 131 troféus pra gente chegar na lendário... Lendário 1, né? Olha só. Brabo, brabo. Ó, vamos fazer mais um ataque aqui, mano. Quantas joias eu tenho? Ai, meu Deus, eu tenho só 9.188, velho. Cada vez eu tô ficando mais pobre de joias. Mas vamos lá, vamos abrir esse baúzinho de nível 2. Eu falei que eu não ia gastar, mas veio outro de nível 2. Aí é sacanagem, né, jogo? Aí é sacanagem com minha cara. Vamos outro aqui. Vou enfrentar o Arif RMD, mano. Ah, não, velho. Dois mega provocadores, galera. Tá, vamos com calma aqui, mano. Vamos com calma aqui, que se pá dá certo. Bora lá. Ah! Que se pá dá certo. Olha só. É isso que eu falo, galera. Peguei uma equipe de dois mega provocadores e um striker. Não tem como eu vencer, velho. Porque eu não tenho duas remoções de efeito positivo, mano. Como é que eu vou remover os dois mega provocadores? Não tem como. Tá, esse aqui. Esse aqui dá pra vencer, hein? Vamos lá. Ativa as recargas. Nahane, esse Nahane aí, cruz credo, mano. Cruz credo esse Nahane, bicho apelão do caramba. Beleza, mega provocação, reflexo, maldição. Beleza, veneno pra todo mundo. Fica sem resistência, mas eles ganham resistência, então tanto faz. Beleza, eles recarregam. Recarregam. Que a gente faz aqui, mano? Vamos recarregar mesmo? E dar fraqueza de natureza aqui agora. Pra eles morrerem pro veneno, por favor. Não morreu. Morreu. Ressuscitou. Meu Deus, o bicho ganha 20 rodadas extra? Que isso, velho? O bicho ganhou bilhões de rodadas extra e não morre. Agora lascou. Remove tudo aqui. Toma isso. Mano, esse bicho não morre, velho. O Dedu não morre. Vai morrer agora pra deixar de ser tolo. Beleza. Opa, especial. Mega possessão aqui. Recarrega. Mano, só pelo medo que eu tomei agora do Dedu ganhando 50 rodadas extras, eu mereço um baú de nível 5 no mínimo nessa batalha, né, jogo? Por favor, jogo. Pelo menos um baú de nível 5 eu agradeceria. Vamos lá, mano. Ajuda aí, joguinho. Ajuda aí, meu parceiro. Vamos ver qual baú que vai vir. E veio... Ah, raiva. Então é isso, pessoal. Espero vocês no próximo capítulo dessa série. Se vocês querem mais capítulos dessa série, comenta aí. Vamos em busca da Fire Malice nível 140 e mais tarde chega a review do Panda, que está no passe pago, beleza? O Panda corrompido, ok? Ele em batalha no nível 130. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou do vídeo, não esqueça do seu like, se inscreva no canal se você não for inscrito, ative o sininho. E tamo junto, é nóis. Até o próximo vídeo. Valeu, falou e fui.